Some people put a record on, sip a little wine on the couch at home, close their eyes and listen to a symphony. Yeah, man. Some people un rock, un shuffle da vai. Segue rock da vai, shuffle de tia volta. Punta direita la direita, punta esquerra la esquerra, talo esquerra la vai, talo direita da vai. E lá, suiva se ocupar, rock da vai. Obrir da vai, talo da vai con la esquerra. Baixo de tia volta e volta se encerra, esquerra direita e la esquerra. E pelo passo, suiva da vai, talo. Keeping it down.